Olá pessoal, boa tarde. Quero fazer esse vídeo aqui, desde já agradecendo aí a Move Cargas, que dá esse curso aí para melhorar o nosso aprendizagem. Entrei aqui na empresa como motorista de caminhão, aí perguntei para um colega meu onde fazia curso, me indicaram a Move Carga. E eu fiz o curso de retro. Aí peguei a retro, fiquei um bom tempo, aí chegou essa máquina na empresa aí, ó. Mini cavadeira. Então eu indico a Move Carga aí pra vocês. Pode fazer, porque é uma empresa de confiança, 10 anos no mercado de trabalho aí. Vocês podem confiar. E hoje tô aqui ganhando meu pão, ganha-pão aí, ó. Agora vou fazer o curso dessa daqui, né? Fazer da PC grande, que vai servir pra essa aqui também. Mas é assim, não adianta você ficar parado no tempo. Tem que sempre estar se atualizando, sempre buscando algo pra sua carreira. Porque só reclamar da vida não dá. Eu indico a Move Carga, ali em Sumaré, na Avenida Rebouça. Pode confiar que é uma empresa boa e os cursos dela são reconhecidos. Fiquem com Deus e um grande abraço.